Bom dia a todos. Vou ler aqui um texto que foi escrito por Ângela Crespo. Vão se foder! Na adolescência usamos vernáculo porque é fixe. Depois deixamos-nos disso. Aos 32 sinto-me novamente no direito de usar vernáculo. Quando realmente me apetece, e neste momento apetece-me dizer: vão se foder! Trabalho há 11 anos, sempre por conta de outra. Comecei numa microempresa portuguesa e mudei-me para uma gigante multinacional. Acreditei, desde sempre, que fruto do meu trabalho, esforço, dedicação e também, quando necessário, resistência à frustração, alcançaria os meus objetivos. E, pasmei-me, foi verdade. Aos 32 anos, trabalho na minha área de formação, feliz com o que faço e com o ordenado superior à média do que será o das pessoas da minha idade. Por isso, escrevo já o que vou escrever, mas vivo bem, não sou rico. Os meus subsídios de férias e de Natal servem exatamente para isso, para ir de férias e para comprar prendas de Natal. Jante fora, passo fins de semana com amigos, dou-me a pequenos luxos aqui e ali. Mas faço as minhas contas, controlo o meu orçamento, não faço tudo o que quero e sempre fui educado a poupar. Vivo com a satisfação de poder aproveitar o lado bom da vida, fruto do meu trabalho e de um ordenado que batalhei para ter. Sou uma pessoa de muitas convicções, às vezes até caio em algumas antagónicas, que nem eu sei resolver muito bem. Convivo com simpatia por ideias que vão da esquerda à direita. Posso bater palmas ao CDS, como posso estar no dia seguinte a fazer uma vénia a comunistas num tema diferente. Mas como sou pouco dado a extremismos, sempre fui votando ao centro. Mas de ideias, senhores, estamos todos fartos. O que nós queríamos mesmo era ações. E sobre as ações que tenho visto só de uma ponta à outra, desde que este pequeno, mas maravilhoso país se descobriu de corda na garganta com dívidas para a vida, nunca me fugi. Ouvi, informei-me aqui e ali, percebi. Nunca fui uma manifestação. Levaram metade do subsídio de Natal e eu não me queixei. Perante amigos e família mais indignados, fiz o papel de corno conformado. Tem que ser. Todos temos que ajudar. Vamos levar este país para a frente. Cheguei a considerar que certas greves eram uma verdadeira afronta a um país que precisava era de suor e esforço. Sim, eu era assim antes de sexta-feira. Agora, hoje, só tenho uma coisa para vos dizer. Vão-se foder. Matam-nos a esperança. Onde é que estão os cortes na despesa? Porque é que o Primeiro-Ministro nunca perdeu 30 minutos da sua vida antes de um jogo de futebol para nos vir explicar como é que anda a cortar nas gorduras do Estado? O que é que vai fazer sobre funcionários de certas empresas que recebem subsídios diários por aparecerem no trabalho? Vulgo subsídios de assiduidade. É permitido? Em quando é que andou a cortar nos subsídios para fundações de caráter mais do que duvidoso, especialmente com a crise que atravessa o país? Quando é que param de mamar grandes empresas à conta de PPPs, que até ao mais distraído do cidadão não passam despercebidas? Quando é que acaba com regalias insultuosas para uma cambada de deputados, eleitos pelo povo crédulo, que vão sentar os seus reais rabos, quando lá aparecem, para vomitar demagogias em que mais ninguém acredita? Perdoem-me a chantagem emocional, senhores, ministros, assessores, secretários e demais personagens eleitos ou boys dessa vida. Mas os pneus dos vossos BMWs estavam para alimentar as crianças do nosso país, que ainda não é em África, que chegam hoje em dia à escola sem um pedaço de pão de bucho. Por isso, se o tempo é de crise, comecem a andar de Opel Corsa, porque o trabalho é 11 anos e acho que crédito é coisa de rico. Ainda não passei nessa casa. Aumentam-me em mais de 60% a minha contribuição para a segurança social, não é? No meu caso, isso equivale a subsídio meio e não um subsídio. Esse dinheiro vai para onde? Ninguém me explicou. Para a puta de uma reforma que eu nunca vou receber? Ou para pagar os salários dos administradores da CGT? Baixam a TSU das empresas. Clap, clap, clap. Uma vénia. Vocês que sentam já acima mencionado o real fato nesses gabinetes, sabem o que se passa no país?
Mas acham que as empresas estão a crescer, desesperadas por dinheiro para criar postos de trabalho? A sério? Vão se fuder. As pequenas empresas vão poder respirar com essa medida e não despedir mais um ou dois. As grandes, as dos milhões, essas vão agarrar no relatório e contas por lá um proveito inesperado e distribuir mais dividendos aos acionistas. Ou no vosso mundo, as empresas privadas são a Santa Casa da Misericórdia e vão já correr criar postos de trabalho só porque o Estado considera a atual taxa de desemprego um flagelo, que é o que é. A sério, em que país vivem? Vão se fuder. Mas querem o benefício da dúvida? Eu dou-vos. Primeiro, provem-me que os meus 7% vão para a minha reforma. Se quiserem, até guardo eu no meu PPR. Segundo, criem cotas para novos postos de trabalho que as empresas vão criar com essa medida. E olhem, até vos dou esta ideia de graça. As empresas que não cumprirem têm que devolver os mais de 5% que vão poupar. Vai ser um belo negócio para o Estado. Digo-vos, eu que estou no mundo real de onde vocês parecem, infelizmente, tão longe. Termino dizendo que me sinto pela primeira vez profundamente triste. Por isso vos digo que até a mim, resistente, realista, lutadora, compreensiva, até mim matar a esperança. Talvez me vá embora. Talvez pondere com imensa pena e uma enorme dor no coração deixar para trás o país onde tanto gosto de viver. O trabalho que tanto gosto de fazer, a família que amo, os amigos que me acompanham, onde pensava brevemente ter filhos, mas olhem, contas feitas, aqui neste T2, onde vivemos, levaram muito dinheiro de um infantário. Talvez vá, e leve comigo os meus impostos e uma pena imensa, porque tem que cá ficar. Por isso, do alto dos meus 32 anos, digo, vão se fuder.